perfeição é fazer algo do jeito que você imaginou. A Modecol alia tecnologia e qualidade com a excelência na produção de móveis sob medida, transformando seu projeto em algo único. Afinal, sentir-se bem é ter seu sonho realizado. Modecol, alta classe em móveis sob medida. Você continua assistindo Casa Companhia num passeio pela Casa Cor São Paulo. Antigas construções do norte da Itália serviram de referência na cozinha de Adriana Giacometti. Pendentes inspiradas em castelos medievais e lustres antigos originais tiram partido da altura do pé direito. As paredes foram revestidas com acabamento imitando tijolinhos. Eles servem de pano de fundo para armários de desenho clássico. A cozinha com cara retrô, aliás, é tendência, como já vimos no bloco anterior, no chalé do jogador de golfe. No home office, a arquiteta Bea Dutra aposta numa base sóbria. Tons de castanho dominam a cena. A contrapartida vem das peças assinadas pelo designer catarinense Jader Almeida. Aqui as pinceladas de laranja fazem toda a diferença. Com 120 metros quadrados, a suíte master, assinada pelas arquitetas Andréia Teixeira e Fernanda Negrelli, teve o forro revestido com palha e bambu. Peças elegantes e atemporais emprestam sofisticação ao conjunto. Francisco Calho está num piso superior, sobre a bancada do jockey. Ele assumiu living e spa. Entre os focos de atenção, a mesa longilínea, com acabamento em laca cinza e atendida por cadeiras réplicas de antigas. O sofá rosa chiclete. E as peças de design recém-lançadas. No terraço urbano, Maximiliano Crovato explora bege, laranja e azul marinho. Estampas geométricas, contrastes e ousadia dão um tom do espaço. No loft Metrópole, projeto de Adriana Noia,
Pastilhas de vidro revestem teto e paredes, numa alusão à arte expressionista. Destaque aqui também para o tapete de tie-dye. Daqui seguimos para o Lounge Gourmet. O projeto dos arquitetos Alessandra Marques e Rodrigo Costa combina o rústico, meio Flintstones, com high-tech, meio Jetsons, e ainda pinceladas do bom design brasileiro e italiano. O que a Brastemp passou como briefing para vocês, Rodrigo? Eles queriam um espaço que a gente pudesse demonstrar os equipamentos deles, os produtos Brastemp. Só que isso inserido de uma forma usual dentro da casa das pessoas. Então a ideia nossa foi fazer essa mistura de living com cozinha. Então trazer a cozinha para o living para a cozinha. Então integrar tudo num espaço único, assim. E essa cozinha corredor nós usamos cores escuras, então o preto predomina nela. Mas sobra, porém, moderna. O preto é uma tendência mundial de cor. Teve a época do branco, do inox, e agora entraram as cores, tanto os coloridos como o preto, que é uma cor super neutra, né? E a madeira, que dá essa brincada e quebra totalmente essa coisa linear, mais, não digo mais pesada, mas mais sóbria do preto, né? E é uma madeira que aquece totalmente o ambiente, assim. Um recorte mais orgânico de madeira é a mesa dos Flintstones. É a mesa dos Flintstones. Flintstones modernos, né? Já a cadeira do Rosenbaum. A cadeira do Rosenbaum é uma cadeira que ele desenhou para a Tidelli. E ela é toda feita em estrutura metálica, revestida com corda náutica. Então, ela tanto pode ficar lado externo da casa, como pode ficar internamente. Da mesma família da poltrona Painho, que aparece do outro lado aqui no ambiente de estar. Exatamente. Essa daqui é a filha da Painho. Painho é a primeira original e depois foi feita essa. A Painho é uma releitura daquelas poltronas antigas, de que tinham antigamente, principalmente na Bahia, onde os coronéis ficavam sentados, aquelas poltronas de varanda com espaldar alto. Então, é uma releitura que eles fizeram daquele tipo de mobiliário. Tem um pouco de Urquiola nesse design também. Patrícia Urquiola lançou alguma coisa colorida em corda algum tempo atrás? É, a Patrícia, acho que ela também se inspirou nessa coisa das cadeiras mais antigas, com os espaldares altos. Então, seguem essa mesma linha. Além dessa cozinha, tem um ambiente lá fora também, que vocês criaram uma extensão da cozinha gourmet. Isso mesmo. Aqui é nosso quintal. Quintal Brastemp. As atenções voltam-se aqui para esse balanço feito de colheres, Rodrigo. Então, esse balanço é um projeto do Boom SP Design com o Museu da Casa Brasileira. No total, são 12 balanços, 6 já foram lançados. Esse aqui foi o segundo balanço, que é do Sérgio Matos. E eles são lançados no Museu da Casa Brasileira, ficam 2 meses, e daí depois eles podem ser vendidos, e eles têm uma tiragem limitada, né? Então, é uma série de balanços. Quem fica mais fascinado pelos balanços? Adultos ou as crianças? Olha, os adultos, porque acho que remete à infância de todo mundo, assim. As pessoas no começo ficam meio com medo, com receio de será que eu sento, não sento, é confortável, não é? E daí esses balanços são extremamente desconfortáveis. Quem assina o grafite? O grafite é do Filiade, que é um artista do interior de São Paulo, e Ele está sobre um desenho geométrico já. ele está sobre um. Na verdade, aí eu tenho um vinil colado no, na alvenaria, e esse vinil tem um desenho de garfos, que também remete ao tema Brastemp, ao tema gourmet, e é um trabalho do Henrique Rodrigues. Outra ideia bacana atrás desse banco, uma fita de LED, é isso, LED? É uma fita de LED, ela é siliconada, então ela pode pegar chuva, tudo, e é boa, porque ela não esquenta, não consome muita energia. Então é um recurso legal para dar uma iluminação indireta. Parede verde pegou mesmo. Tô vendo em fachadas de edifícios muito aqui em São Paulo. É, eu acho que com o negócio de um pouco de falta de espaço para fazer grandes jardins, aqui em São Paulo, não sei se foi aqui exatamente que deu esse boom, mas a parede verde pegou muito, porque ela dá um. Sei lá, ela traz o verde, que a gente está tão escasso na nossa vida, na nossa cidade, né, para dentro de casa. E você pode adaptar em ambientes fechados, abertos, paredes grandes, pequenas. Esse sistema é muito legal.
O brasileiro está mais descolado, mais irreverente na decoração? Está mostrando mais o seu lado B? Eu acho que o brasileiro está aprendendo a ser mais irreverente, a ter menos medo de misturar um pouco e de assumir o que gosta de verdade, sem pensar no que os outros vão falar. O brasileiro está se soltando mais, é o que a gente sente. No próximo bloco, Casa e Companhia na Cozinha. Polenta e ragu. É um instante só, não sai daí.